Nova medicação contra a hepatite C começa a ser entregue no Acre. Os medicamentos podem aumentar em até 90% as chances de cura da doença. O Ministério da Saúde enviou ao Acre a primeira remessa de medicamentos para o tratamento contra a hepatite C. Uma solenidade com presença do governador foi realizada para comemorar o momento. É uma notícia revolucionária. O Brasil começou o tratamento de cura da hepatite C de maneira definitiva e começou pelo Acre. Segundo médicos especialistas, os portadores de hepatite C passam por uma série de exames que mede o nível de fibrose do fígado antes de tomar os medicamentos. O tratamento garante mais qualidade de vida e conforto. De acordo com o secretário de Saúde, o momento é outro para os pacientes, já que as chances de cura chegam a 90%. O tratamento de hepatite C antes era realizado através de duas principais drogas, interferon e ribavirina. O efeito colateral era gravíssimo, uma droga extremamente agressiva. Quem fazia o tratamento com interferon e ribavirina, a pessoa que olhava, via. Quem olhava via que essa pessoa estava fazendo tratamento devido às mudanças físicas que o paciente sofria. Esse medicamento que vem da Clastavir, Sufosbuvir, Cimeprevir, são medicamentos que trazem a cura. No tratamento anterior, a chance de cura era de 30%, esse é de 90%. O custo do tratamento por paciente pode chegar a R$ 300 mil, dependendo do laboratório. Com o Ministério da Saúde adquirindo em grande quantidade, o preço reduziu para R$ 24 mil por paciente. Segundo o deputado Heitor Júnior, eleito inclusive com a bandeira da luta contra as hepatites, a chegada dos medicamentos é um marco e precisa ser comemorada. Queria também fazer um registro. Ontem eu recebi o telefonema do doutor Fábio Mesquita, ele que é diretor do Departamento Nacional de DSTAs e Hepatites Virais, do Ministério da Saúde, que esteve conosco aqui e que me informou que já chegou também o Cimeprevir. É um outro inibidor de protease que vai ajudar no tratamento e combate às hepatites C.